E aí pessoal, beleza? Vim trazer um vídeo para vocês aqui falando um pouco desse setup, mudando algumas coisas e falar do patrocinador desse vídeo também, que é a Frioses. A Frioses é uma marca que faz aí, ó, pasta térmicas para alto desempenho e é uma marca que está agora se consolidando no mercado, é uma marca nova e eu queria convidar vocês a conhecer a Frioses, que é uma marca muito da hora. Essa aqui eu até abri e eu vou colocar no meu PC hoje. Enfim, primeiro link da descrição. Para quem não me conhece, eu sou o Paulo Nunes e hoje eu vim falar um pouco para vocês do meu PC e das coisas que tem aqui e das coisas que eu vou trocar, né? Quem já me acompanha aqui no YouTube já viu que o meu setup não é mais o mesmo, não tá mais o mesmo. E aqui eu quero descobrir duas coisas. O meu PC, ele tá ligando e ó, vê se vocês conseguem escutar. Espero que tenha dado para vocês escutar. Parece, né, o Eurotruck jogando aí. Eu não sei o que tá fazendo esse barulho aqui dentro. Mas eu pretendo descobrir hoje o que é que tá fazendo. Olha só, galera, eu tô com uma tela curva aqui. A imersão é muito da hora. É uma tela de 32 polegadas, curva. Eu achei muito massa. Então hoje a ideia é descobrir o porquê que esse PC tá fazendo esse barulho e aproveitar também e trocar a pasta térmica para esta pasta térmica aqui, beleza? Bora lá, me acompanhem. Bom, tirei o PC da mesa principal, trouxe para cá, porque eu descobri o que tá fazendo barulho. Essa daqui, ó. Vê se vocês conseguem ver. Então eu vou ver o que tá acontecendo com ela. Vou ter que remover. Tirei a placa-mãe daqui para facilitar. E vamos lá. Não queria estar mexendo com isso aqui não, mas vai ser o jeito. Vou aproveitar e já limpar, né? Porque tá bem sujo aqui dentro. Então, galera, muita gente tinha falado para mim para eu pegar e inverter essas fãs, né? Porque eu usava elas assim, porque é a R12 Pro. Eu gosto disso daqui, que dá aquele aspecto de infinito aqui no meio. Só que eu tava reparando que, de fato, pegando o ar daqui de fora, né, e trazendo para dentro, tava sujando demais. Olha a situação que tá isso daqui. E não tem nem um mês que eu limpei o PC. Então, infelizmente, ainda tá um pouquinho sujo ali, né? Eu tenho esse pincelzinho aqui para eu poder limpar as paradas, mas vamos lá. Infelizmente, eu vou ter que pegar e virar essas fãs ao contrário. Eu não queria. Realmente, eu gostaria de deixar elas para cima, mas não tem outra opção. Essas vão ficar viradas. Essas aqui estão pegando o ar e estão pegando o ar e jogando para fora. Eu acho que é isso, para fora. Essa aqui também, e essa aqui vai trazer o ar para dentro. É isso aí. Galera, troquei a pasta térmica aqui do computador. Deixa eu acender a luz aqui que fica melhor pra gente poder enxergar. Troquei a pasta térmica e agora, olha só. Nenhum barulhinho, o que é massa. Eu também peguei, eu tô esperando chegar uns cabos Slivered pra mim. Eu peguei esse cabinho aqui, que tava vindo por aqui, passei ele por baixo ali, ó, que eu acho que fica melhor. Ou seja, aqui pela frente não dá pra enxergar tanto. Mas tá vindo uns cabos Slivered pra eu trocar os meus, que eu tenho aqui, né? Esse vermelhinho aqui, eu tenho mole, eu podia ter passado ele por baixo pra não aparecer tanto. Por enquanto tá assim o PC, tá? Eu vou fazer um tour completo aqui pelo meu setup em breve. Se você quiser também, comenta aqui embaixo. Falando das coisas que eu tenho. Eu vou colocar essa Alexa ali e automatizar tudo aqui no escritório, beleza? E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo. Se você gostou, já deixa like, tá? Se você gostou, se inscreve e deixa um like aqui para fortalecer. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu!